Fala, jogador, fala, jogadora. Tudo pronto contigo para entrar em quadra conosco? Certinho, então, convido você, escalo você para entrar em quadra conosco, porque hoje tem Clube da Sexta, na sexta-feira, Clube da Sexta. E o América, válido pela primeira divisão, mais um jogão de futsal aqui no Ginásio Esporte do Ratinho. Eu vou me retirando de quadra, para que a gente possa acompanhar mais uma partida de futsal aqui do nosso Municipal 2022, agora válido pela primeira divisão. Para você que está acompanhando aqui, é um vídeo isolado, mas na noite de hoje nós registramos outros dois jogos. Decisão ali na terceira divisão, a equipe da GA conseguiu passar à frente na competição. E na outra ponta nós tivemos ali um jogo morno, de certa forma, onde liquidou a fatura a equipe do Serrinho, um placar elástico para cima do Striker, 7-1. A gente vai nominando os atletas, você já vê o Tico, Julian, Donta. Olha, já foi pra batida a equipe do América aí, tá fim de jogo ali. O Rony querendo mostrar serviço. América trabalhando bola na sua com a defesa, jogo movimentado. O Guache já dá o abafa lá, tenta botar uma pressão pra cima do Júnior. Cleitinho também aparece bem na marcação. O Guache tentou aqui do meio da rua, hein? De Paulo e Guaxa vão dar o primeiro combate. O Jason e o Cleitinho mais atrás. E o goleirão Formiga aí, ele que teve uma boa atuação no primeiro jogo. De Paulo trabalhando a bola pela esquerda, tentou conectar na paralela com o Guaxa. O Guaxa acaba perdendo. Olha a bola do Cleitinho na trave! Chico pressionado, acabou marcação dupla aqui. Julian vai fazer a reposição, trabalha a bola com o Chico. Chico faz a proteção. Julian tentou dar aquela bicuda, Formiga não consegue fazer o domínio. A bola vai pela linha de fundo, escanteio aqui para a equipe do América, o time de azul. Batata, que pancada, quase de 3 pontos. Ele conseguiu, estourou ali na tabela. A ponta lateral, o Jason vai fazer a cobrança. Formiga abre lá na ala esquerda. E agora tem chance do chute ou do passe, Formiga? Conta pra nós. Tem chute no peito, acabou tirando batata. E o Rony agora De Paulo não conseguiu fazer o domínio. Vai a saída de bola lá com a equipe do América. O Donta vai fazer o arremesso lateral. Donta trabalha com o Julian. Julian tem espaço, tenta no pivô conectar aqui com o Tico. Ele é muito bom aqui no pivô. Vai ser uma briga boa hoje, hein? Vamos ver o que consegue aprontar o Tico. Ele que é muito versátil aí na marcação, na jogada como pivô. Do outro lado também, muitos craques aí nas duas equipes. Briga boa de goleiros também. Sofre a falta, o Guaxa acaba chegando um pouquinho mais duro ali no Donta. E já sobra o primeiro cartão amarelo da partida. Donta vai abrindo aqui pela ala esquerda. O Julian já vai dando mostras ali, vai dando aquela conversada com a bola, né? Ajeitando o biquinho da bola, será que vai encaixar aquele chute do branco ou não? Com o lado de fora do pé, tentou curtindo. Donta dá a amaciada, ajeitou, bateu no ângulo direito do Formiga. Foi tranquilo para fazer a defesa, sem muita força. Guache vai meter a pancada de longe, leva perigo pro Batata. Batata agora tem que dar uma de MacGyver lá pra tentar tirar a bola de trás, né? Pra você que é mais das antigas, vai lembrar do que eu tô falando. O MacGyver era um super-herói aí, como diz o Pisca. Dobrou a marcação pra cima do Tico. O Jason reclama aqui da pressão. Guache ajeita no peito, ajeitou. Levou pra ala esquerda, tentou, levou a pressão no Rony. Jason tem espaço. Foi pra batida, a bola travada. O Júnior encontrou no meio do caminho ali, ó. Fez a barreira, Cleitinho de canhota, ele manda bem. Batata em cima do lance, consegue fazer a defesa. Vai dar uma briga boa de goleiros hoje, hein? Batata contra Formiga, Formiga contra Batata. Guache, camisa número 7, já vai se armando aqui pela direita. Formiga vem dando opção também. Vai fazer o corta-luz o Guache. Tentou curtinha lá, a bola passa pro posto esquerdo da trave lá, mas o Cleitinho não conseguiu fazer o arremate. Batata trabalhando bola com o Júnior, faz a pressão ali o De Paula. Um jogo também bastante travado na questão da marcação.
Tico fez a proteção, dobrou a marcação pra cima dele. Tá na bronca aqui o Tico, cobrando a arbitragem. De Paula trabalha a bola lá pela esquerda, conseguiu encontrar bem o Jason. E perdão, tentou achar o Guache lá e a bola veio parar aqui no Jason aqui atrás. Vai fazer a reposição, camisa número 5 da equipe do Clube da Sexta. Formiga aparecendo com os pés, vai pro chute ou vai pro passe, Formiga? Foi pro passe, Guache tá no mano a mano ele com o Rony, limpou pro meio. Vem trazendo aqui, tentando na paralela, o Jason tentou conectar no pivô. Faz a proteção do Paulo, reclamou de falta, não ganhou. Agora o Tico sofre a falta. O jogo agora vai ficando um pouquinho mais tenso, as duas equipes. Vai pintando um certo nervosismo e a arbitragem vai ter trabalho. Agora vai ser expulso o Guache, hein? Já sofreu amarelo. Vai levar o vermelho. Tá expulso o Guache. Isso tudo com 14:24, faltando para terminar o primeiro tempo. Na segunda entrada agora nesse enrosco com o Tico, acabou levando o cartão vermelho, segundo amarelo, e está expulso o camisa número 7 da equipe do Clube da Sexta, Guache. Vamos dando a escalação para vocês enquanto o jogo fica mais... vai paralisado. Bruno Alves, o Negueba, Tica, Cleitinho 10, Diego 16, Douglas, Fábio. Opa, vamos para a batida. E o gol! Julian, camisa número 8. Abre o placar depois aqui da jogada de falta anotada pelo Guache, que resultou na expulsão do Guache. Está aberto o placar para a equipe do América, 1-0. Então, ia dando a escalação para vocês. Negueba 11, Tica não está presente, está contundido o garotinho. Cleitinho 10, Diego 16, Douglas e Fabinho não estão presentes. Gustavo 6, De Paulo 9, Geiso número 5, Formiga no gol 18. Ricardo, número 6, Beto, número 2, Boca, 17. O Guache expulso agora o camisa número 7 e o William, número 15. Esses são os comandados da comissão técnica Ana e do Preto aqui pela equipe do Clube da Sexta. Batata, número 1, Jesus, 10, Tico, 9, Fabinho, número 2, Zóio, 22, Jaco, 12, Donta, 7, Julian, 8, Cleverson, número 5, Rony, 11, Thiago, 6. Esses são os comandados lá do NIG da equipe do América. Julian vai trabalhando mais atrás aqui na pressão do De Paulo. Cleitinho dá o abafo para cima do Rony. Tico faz o giro, acaba sendo travado. Jason consegue expulsar a bola para a lateral na rebatida ali do Tico. Gustavo enquadra, hein? Gustavo, camisa número 8, enquadra agora depois da saída do Guache. De Paulo consegue fazer a recuperação, trabalha bem a bola aqui, equipe do Clube da Sexta. Vai trocando passe lá agora. De Paulo recua mais atrás para o Jason, estica a perna, não tem espaço para a batida. Que golaço! Do meio da rua ao Jason. Depois de uma troca de passes bacana, o Clube da Sexta iguala o placar. Pancada de longe. E acaba surpreendendo o Batata. E vai rolar o pedido de tempo aqui pela equipe do Clube da Sexta. Donta, tem espaço ali, Gustavo e De Paulo na barreira. É a batida ou é o passe? Foi para a batida, tentou passar pelo meio. Chegou ladrão. Acabou pressionando ali Gustavo. Rony deu a abafa ali para cima do Gustavo e ele acabou espanando a bola para ela ali de fundo. Gustavo faz o abafa ali no Donta. Muito marcado aqui o Tico, não está dando espaço para respirar ele. Pedido de tempo, agora o pessoal vai dar aquela resenhada, vai dar aquela conversada.
Agora a arbitragem, o Dair já vem dar uma conversada ali com o pessoal para tentar apaziguar os ânimos aí. As equipes estão apostando muito aí na marcação, a marcação um pouco mais forte de ambos os lados, que acaba complicando aí a vida da arbitragem em lances mais disputados. A equipe do clube da sexta pede tempo, a gente já vê uma certa tensão aqui, apesar de igualar o placar agora depois do gol do Geise, um pouco mais tranquila a equipe do América lá na outra ponta. O Negui conversando bastante, mas de uma forma um pouco mais tranquila a equipe lá do América, a equipe de azul aí no seu vídeo. Cleitinho vai para o arremesso lateral. Tem gente nova aqui para o clube da sexta. Trabalho de Paula. Fez a escorada, tentou a batida. Arrancou escanteio. Boca enquadra agora pela equipe do clube da sexta, camisa número 17. Vai para a marcação ali em cima do... Julian acabou passando a linha da bola, não acreditando ali na potência do chute, ou mesmo do passe ali da equipe do Batata. O Julian acabou alinhando com o Batata lá e estranhamente perdendo a possibilidade de conectar um ataque. O Batata conseguiu bater bem ali, levando susto pro Formiga. Tico no meio de dois, muito marcado, vem sempre a dobra na marcação para cima dele. Tenta cavar a falta e cavou, hein? Fez a escola, o De Paulo acabou. E o Donto observou bem, comete a quarta falta a equipe do clube da sexta. Muito aí em função do estilo de jogo do Tico, que acaba fazendo bem a proteção e forçando a equipe do clube da sexta a marcar falta aí nas ações do Tico. Julian, tem a possibilidade do Batata, Donta tá aberto aqui pela ala esquerda. Tico fez bem a proteção e o Julian conseguiu ainda arrancar o chute, mas sem levar perigo pro Formiga. De Paulo vai fazer a reposição, tem a única opção dele aqui, o Formiga. O Julian vai dando espaço pro Formiga, vai pro passo, vai pro chute, Formiga. Bloqueou bem, Julian, tem espaço, limpou. Formiga mais uma vez com os pés, Gustavo agora dando opção lá pela esquerda. Boca faz a devolução para o Gustavo, De Paula vindo trabalhar com o Gustavo, perderam a bola, hein? América agora tem a chance de contra-ataque, Tico faz a proteção. Cleitinho solicita ali, entendia que a bola era deles no arremesso lateral, mas o Deir marcou para a equipe do América. Julian vai trabalhar com Batata, Batata tem a potência no chute, hein? Vamos ver o que ele apronta agora aí. Vai pro chute, vai pro passe. Carimba as costas do Gustavo. Fica no meio da rua. O Batata acabou ficando ali pra bloquear, mas acabou travando o chute ali. Olha o Tico, ele é perigoso, hein? Gustavo balançou pra lá, balançou pra cá. Pressão nele, dobrou a marcação. Espana a bola pra lateral. Aqui o Boca vai fazer a reposição. E já vemos em quadra agora o camisa... Faltou anotar aí o Douglas, né? Camisa número 3. Rony acabou chegando um pouquinho mais firme e deu aquela beliscada no tornozelo do Gustavo. Boca vai sentindo o piso, vai dando aquela assobiada aqui no tênis, aqui no lado direito. Douglas já tá chamando bola aqui pela esquerda, o Cleitinho bate muito bem. Será que ele consegue encaixar a curva lá no ângulo do Batata? Curiosamente, eu poderia ter um jogador no segundo pau. Lá vem o Douglas na batida. Saída de bola com o Batata. Conseguiu mais uma vez conectar aqui com o Tico, mas pressionado. Boca marcando bem o Tico aí. Donta, tem a possibilidade do passe aqui com o Batata. Batata vai ter que meter a pancada. Acabou um passe um pouco mais atrás, já não tem opção no goleiro. Pediu ali o lateral lá o Gustavo no lance lá na lado direito. Confesso para vocês que não consegui ver.
Bola agora um pouco nas costas ali do Cleitinho, faltando 7:39, 1-1. E por enquanto o clube da sexta agora vai ter que se segurar para não cometer mais uma falta. Quarta falta da equipe. Se bem que ainda tem mais a possibilidade de mais uma, né? Mas depois da quinta, para quem acompanha o futsal, sabe que as demais são diretas. Cleitinho trabalhando com Formiga. Formiga vai conduzindo. Arma para a batida. Julian apareceu bem ali. Mas já vai com a Max Mil tatuada nas costas. Boa troca de passe lá da equipe do Clube da Sexta. Cleitinho aparecia bem lá pela ala esquerda. Tico agora sentiu. Sentiu a canela. Faltando 6:52, agora o Tico vai dando aquela respirada para se recuperar aí. Depois de um choque aqui dele com o Boca. Que boa bola do Cleitinho, ele tem uma pancada na direita e uma pancada boa na esquerda. Será que está encontrando o caminho do gol do camisa número 10? E eu já vou fazendo as minhas apostas aqui para tentar cravar como sempre agora. Não se entendeu a defesa da equipe do... equipe do Clube da Sexta agora se embaralhou toda aqui nessa condição de bola. Trabalha bem o Douglas. Olha a batida. Era uma boa chance, mas na hora que ele foi executar o chute, levou aquela pressão nas costas ali e acabou não conseguindo executar o chute adequadamente. Arrisco a dizer para vocês aqui que o Cleitinho tá chegando de forma perigosa no gol e eu acho que logo, logo vai encaixar o dele, hein? Mais uma agora de manchete, tirou o Batata. Quando nós vemos em quadra aqui, tem gente nova aqui pela equipe do América. É o Cleverson, hein? Camisa número 5, Cleverson em quadra agora aqui pela equipe do América. Júlio vem chegando para trabalhar, recuperou bem Gustavo, armou para a canhota. Foi bloqueado, o Júlio conseguiu bloquear bem. Vai reverter, hein? Batata trabalha com o Cleverson. Mano a mano aqui com Boca, a bola acabou faltando direção aqui no passe com o Tico. Tico pediu a bola alçada aqui, pediu uma bola cavadinha ali para poder chegar até ele. Formiga pressionado de perto ali pelo Tico. Amassou no peito o Cleitinho, mas na hora do arremate ele acabou espanando a bola para a lateral. Mas uma boa ajeitada no peito, logo camisa número 10 da equipe do Clube da Sexta. Tico, você desequilibrou. Agora não se entenderam ali o Boca com o Cleitinho. Faltando 4:36, tem jogo pela frente. Gustavo trabalhando curtinho, tentou a bola alçada, Batata recupera. Mas não tinha espaço para ele armar o chute. Vai dar uma briga boa dos goleiros aí. Vamos ver quem leva melhor hoje, né? Eu já destacava nessa chave aí. Nós temos o Rode, o Formiga e o Batata. São goleiros aí muito versáteis aí, que tem bom recurso, seja no passe, seja no chute. Sempre trazem bons resultados aí para suas equipes. É claro que de vez em quando tem um sustinho, né? Tico fez a proteção, foi para cima do Boca, mas acabou esticando demais a bola. Gustavo vem buscar aqui na armação, trabalha agora, aciona o Formiga. Formiga tem a chance do chute, mas a bola acabou subindo demais, chega aí, a ponta de ir na tabela. No oferecimento de Boutique do Jeans, lojas A Passarela, Sabores do Sul, Pizzaria Leve Sabor e Pede Tempo a equipe do América. Vai conversar com 3:23, o Neg vai dar aquela resenhada com seus atletas. Para você que está assistindo esse jogo até aqui, já está inscrito no canal? Então se inscreve, garotinho, se inscreve no canal aí e dá aquele tirambaço no like se você gostar do jogo e também gostar dos comentários. Fala, Gustavo. Tranquilo, firme. Já cumprimentando o Gustavo aqui.
já está inscrito no canal Garotinho, então já peço para vocês também compartilhar os nossos vídeos e, claro, entrar em quadra conosco deixando seu comentário aí durante as partidas ou durante a gravação dos vídeos. Aí você pode ir deixando seu comentário, a gente vai reportando e compartilhando essa onda bacana aqui do nosso futsal amador da cidade de Rio Negrinho. Negueba em quadra aqui pela equipe do Clube da Sexta, camisa número 11 no detalhe. Faltando 3:23, 1-1. Jogo equilibrado aqui pela primeira divisão do nosso futsal. Julian dá a escorada, a bola volta no Batata, ele vai gastar aqueles 5 segundos, sempre procurando levar perigo lá pro gol do Formiga. Douglas, marcado de perto ali pelo Cleverson, Julian faz a pressão, quase que consegue recuperar. Mas a bola é cedida ali, o Cleitinho vai fazer o arremesso lateral. Trabalhou com o Douglas, faz a proteção, fez a parede. Cleitinho vai para a batida. Agora que vai passando ali o Boca, mas poderia ter passado um pouquinho antes ali o Boca pela ala esquerda, dando opção pro Cleitinho. Negueba vai dando opção pela direita, Formiga tem espaço, foi para a batida. Que tirambaço na trave! Tremeu a estrutura lá da trave do gol do Batata. Boca fez bem a proteção na hora da batida, travado. Ainda está viva a bola para o lado do Clube da Sexta. Começa a aumentar a pressão aqui do Clube da Sexta. Falei para vocês, chegou a ponto de dar uma deslocada na trave ali, um petardo do Formiga. Encaixou um bom chute aí o goleirão da equipe do Clube da Sexta. Vai dando alçada ali o Tico. Ainda conseguiu pegar ali, o Tico conseguiu fazer o cabeceio ainda. Leitinho conseguiu encaixar bem o chute, ainda a bola no rebote, ainda a equipe do América acabou um sono geral, o Júnior ficou na bronca ali. Faltando 1:58, Formiga aparece bem aqui pela direita, mais uma batida, tentou passe, mas a bola muito esticada para o Boca. Donta vai fazer o arremesso lateral, trabalhando com Batata. Conseguiu encaixar o passe agora, o Tico do jeito que ele gosta, hein? Fez a proteção, fez o giro, pediu a falta e ganhou. Quinta falta agora, faltando 1:43. Será que vai dar espaço para a sexta, não? Boca fica na bronca. O Boca fica na bronca. Vai para fazer a barreira lá, o camisa número 17, né? Negueba também fica um pouco mais à frente. Um homem na barreira, tá estranha essa armação da equipe do Clube da Sexta, hein? Tá meio estranho ali, vamos ver, faz a batida, o Batata tem espaço. Olha só, se encaixa ali a levar perigo ali pro gol do Formiga. Negueba da opção pela esquerda, o Boca tá travado aqui pelo Tico. Se obriga a alçar a bola ali, mas o Julian, faltou comunicação ali do Batata com o Julian. A bola já tava no controle da equipe do América. Com 1:34, tem um escanteio a seu favor da equipe do Clube da Sexta. Cleitinho vai dando... Vai fazer aquela quebrada ali, vai fazer que ele vai vir. Foi pro meio, o Douglas apareceu de canhoto, o Cleitinho já tava esperando lá uma sobra lá no lado, no pé direito da trave. Formiga, tem espaço pra batida. Agora sem muito, não conseguiu pegar impulsão, o Tico conseguiu subir no segundo andar, hein? Negueba, mano a mano dele com o Júlio. Deixa a Boca na fogueira, Douglas, mano a mano dele com o Donta agora e acaba errando o passe. Na tentativa de achar o Cleitinho no pivô, acabou errando o passe do Douglas. Batata, vai pro passe ou vai pro chute, Batata? Passou, encontrou o Tico, não pode cometer a falta, conseguiu encontrar o chute ainda, Negueba, mano a mano com o Julian, recua. Trabalhando com o Douglas, mano a mano dele com o Douglas, tem espaço, Negueba, olha a batida. Boa bola, faltando um minuto pro final do primeiro tempo. Tem que se segurar nas faltas da equipe do Clube da Sexta, é a quinta. Senão o goleirão Formiga vai ter que ser acionado aí no mano a mano com alguém. Olha a boa letra do Cleitinho. Boca, esticou demais, Cleverson apareceu bem. Pediu a falta, o Cleitinho aparecendo bem ali com o Formiga. Formiga vai conduzindo, olhou, observou. Douglas limpou o primeiro, passou pelo segundo. Cleitinho, muito esticada a bola. Batata. Fez a cavada, vai botar lá, o Tico conseguiu fazer o cabeceio. Uma bola inteligente do Batata ali, conseguindo fazer uma cavada longa aqui para levar
barulho aqui para defesa da equipe do Clube da Cesta. 32 segundos e tem jogo, hein? Será que alguém vai conseguir encaixar ali um gol? Boca vai fazendo proteção, Douglas tem que se cuidar para não fazer a falta. Trabalhando bola, agora falta anotada. Vinte e um segundos para o final do primeiro tempo. Boca vai fazer o arremesso. A Formiga está sendo marcada de perto pelo Tico. Fez a proteção. Boa bola, hein? Lá vai o Júnior. A batida. Travou. 14 segundos. 13 segundos. Pediu o toque de mão ali a equipe do América. Boca pressionada de perto ali pelo Tico. Trabalha com o Cleitinho. 3 segundos. Fez o giro. Olha a batida. Formiga bem. Final do primeiro tempo e que jogo, hein? Vamos lá, vamos tomar aquela aguinha enquanto você ouve aí aquele batuque do bom. Eu vou abastecer a minha garrafinha lá porque o jogo tá movimentado. Pausa aí, Jeff, para que a gente possa registrar o segundo tempo, hein? O Jeff deu o joinha dele e já peço para você dar aquela bicuda no joinha se estiver gostando do jogo e do nosso registro aqui esportivo. Trabalha a bola o Thiago, vem com o Cleverson, batata na reposição, fica na bronca ali com o De Paulo. Sentiu o Thiago, hein? Público não arreda pé aqui do Ginásio de Esportes do Ratinho. E para você que não pôde se fazer presente aqui no ginásio, é claro, está acompanhando o registro aqui das nossas filmagens, aqui, né, dos nossos registros esportivos aqui do nosso futsal amador. Por enquanto, para você que está chegando agora e está acompanhando aí o que acontece de melhor entre a América e o Clube da Cesta, nós chegamos a uma importante marca aí de mais de 70 jogos devidamente registrado, enquanto o Cleverson tenta aparecer bem na foto aqui. Mas a gente tem uma marca interessante de conseguir registrar um grande número de jogos aqui no ginásio do Ratinho e do Briscão. Gustavo, manda a mão dele com o Thiago lá pela direita, arrancou o lateral, mas pediu a equipe do Clube da Cesta, mas o Negueba vai dar aquele migué lá, mas a bola é da posse do América. Batata, vem trabalhando aqui bem aprofundado aqui na defesa dele. Vai tentar aquele chute de segurança, encaixou no Tico. E agora o Cleverson acaba dando uma estourada de qualquer forma e ganha um lateral importante da equipe do Clube da Cesta. 1-1 no placar, faltando 18 e 11. De Paulo vai para a cobrança, o Negueba vai dando opção ali, que tira ambaço, uma bola perigosa. Agora se vai na direção do Batata, seria perigosa, hein? Batata tranquilamente, muito sereno o garotinho. Vai procurando fazer a reposição lá pro Tico. O Tico faz muito bem essa parede, um dos melhores pivôs aqui do Rio Negrinho. Com certeza ele consegue fazer muito bem essa proteção. E seja no veterano, seja no livre, ele tem muito recurso. Olha agora, fez a marcação, falta nele. Acabou projetando o corpo para dentro da área, mas entendeu a arbitragem que foi falta. Mas uma bola, um lance ali bem complicado ali para a arbitragem, ali entre a falta e o pênalti. Uma falta boa agora ali, o Batata vai dando opção lá também. O Thiago está armado, você tem que colocar três homens na barreira ali, Formiga. Agora ali a torcida vai ter que pôr a caneleira ali, o atleta Formiga da equipe do América, do Clube da Cesta.
bem, agora ali vamos ver, o Donta já combinou alguma coisa com o Thiago, já teve aquela resenha bacana, o Tico tá esperandinho ali, só de butuca ali, se rebarbar pra ele, ele tá pronto pra aproveitar a sobra ali. O Donta tem opção aqui, dá um sinalzinho pro Batata, o Cleverson fica aqui na segurança. O que você vai aprontar ainda, Donta? Vai direto ou vai o passe? Foi pro passe aqui pro Batata. Conseguiu fazer a recuperação. A resenha tá grande aqui com a arbitragem, reclama. Acabou reclamando aqui do encontrão, o Cleitinho acabou reclamando do encontrão do Batata. E agora o De Paula acaba revertendo o lateral aqui, tirando a bola um pouquinho em cima da linha. Agora é o Donta que tem a vez de treinar e ver se conseguiu, vai conseguir acertar o lateral. Donta vai trabalhando a bola aqui, pressionado de perto pelo De Paula, a bola chega no Tico, mas ele tenta fazer a recuperação da bola, mas sai pela lateral. Formiga. Tico tem a opção ali, abafa o Marco Cleitinho. Abafou o Formiga, a bola em dois tempos, o Batata conseguiu fazer a defesa. Tico faltou capricho no domínio, mas uma boa bola agora lançada ali pelo Batata. Se o Tico consegue fazer o domínio, seria fatal, hein? Ele costuma não perder. Cleitinho, mano com o Thiago. Arriscou, hein? Arriscou, lá vai o Tico. O pessoal do Clube da Sexta tem procurado fazer a marcação boa, a bola do Gustavo limpou, fez tudo certinho, conseguiu encaixar a caneta no Cleverson, mas o Batata saiu bem, saída providencial ali para bloquear o Gustavo. O Tico tentou fazer a parede, Negueba no meio de três, ainda levou, conseguiu encaixar o chute, a bola cai nas mãos do Batata. Já fica um pouco nervoso ali o Batata, já não está vendo alternativas. E o jogo vai ficando quente. Sobrou cartão para os dois lados. Agora amarelou a vida ali do Donta e do Negueba. Thiago vai fazer reposição. O jogo agora faltando 14 minutos. Fica um pouco mais quente aí. Terminando o placar por enquanto equilibrado. As duas equipes ansiosas e preocupadas. E Jesus em quadra, hein? Acabou batendo travado e De Paulo sentiu. É aquela dividida que costuma prejudicar o joelho. Mas eu acho que ali no caso De Paulo acabou levando só um cutucão na canela ali, mas normalmente é costume. O Jesus acho que levaria a pior ali se fosse no joelho. Formiga foi pra batida. A bola passou por cima ali do goleiro Batata. É, garotinho, haja emoção aí, as duas equipes se entregando bastante. Trabalhou curtindo aí, Gueba. Cleverson conseguiu passar por dois, por três e foi estourando a bola muito firme na marcação. Cleitinho vai trabalhando a bola com o Gustavo. Gustavo faz a devolução. Cleitinho tem o olhar aqui pra, em direção do Negueba na paralela. Vai trabalhar com Formiga ou vai optar pelo passe na frente? Gustavo faz a proteção. Girou. Ainda não perde a bola. O Jesus vai dando a pressão. Arranca o lateral ali. O Gustavo, depois de várias tentativas de bloqueio do Jesus. Cleitinho vai dar aquela tirada curta pro Gustavo. Deu a pisada, boa bola agora. Gustavo ainda tem chance, vai encaixar a canhota, mas acabou sendo indo para aquela zona morta ali da sem ângulo e acabou ainda arrancando esse escanteio, Gustavo. Já mandar um abraço pro compadre Edinho aí. O flamenguista Edinho, feliz da vida com o Mengão, hein? 12 minutos e 4 para o término da partida e o jogo vai esquentando.
arbitragem hoje vai fazer jus aí o caixa, o cachê, porque tá tendo bastante trabalho aí, né? O bicho vai valer a pena agora pra arbitragem, porque o jogo tá quente. Gustavo faz a proteção, Cleverson sentiu ali uma pancada, o Cleverson. Formiga, tem espaço para a batida, conduziu, o Zóio marcou de longe, fez a opção com o Cleitinho. Cleitinho acabou perdendo ali o time da jogada, limpou, tirou demais em direção à linha lateral e acabou perdendo o time da jogada para o chute. E ele que bate bem com as duas pernas, né? De Paula pressionado pelo Jesus lá, tá uma briga boa ali. Olha o Formiga, mas acabou. E agora sentiu o Formiga, hein? Jesus foi fazer o passe e acabou sendo bloqueado pelo Gustavo. Tentou a tabelinha aqui, o tipo da América. Thiago com o Cleverson. De Paula faz a pressão. Não tão forte o Jesus agora tentando, conectando a cavada com o Zóio. Com o Zóio. A bola acabou saindo, mas Cleitinho fez um bom movimento aqui pela ala esquerda. Substituição. Tico enquadra novamente e o Júlio se preparando para entrar. Cleverson trabalhando com Batata. Batata faz a... Olha só o Tico lá. Ele vai mirando a bola e quase que encontra, hein? Tem espaço Cleitinho. Pedalou, limpou, foi para a esquerda na batida. Tinha endereço, o De Paula estava prestes a encaixar o chute. Uma boa jogada agora combinada aqui pela equipe do Clube da Cesta pelo lado esquerdo. De Paula trabalha a bola com o Thiago. Thiago tem essa opção aqui, o Cleverson. Gustavo deu a bafa, se obriga a espanar, faltando 9:57 para o término da partida. Cleitinho trabalhando a paralela aqui com o Gustavo. Faltou capricho no domínio de bola. Batata trabalhando a bola contigo. Conseguiu, faz a proteção. Briga boa da AQD com o Negueba. Controle no meio do caminho. Tico vai dar o abafo aqui no Cleitinho. Negueba aparece bem lá pela lado direita. Tentou na paralela ali com o De Paula. Deu o rolinho. E agora o Jesus ali, o rolinho do Cleverson, encontrou bem o Jesus. E o Jesus encaixou a pancada de canhota lá, levando perigo. Agora a dupla Jesus e Tico lá no briscão funcionou bem, hein? Vamos ver se consegue encaixotar agora. O Tico acabou de entrar. Os jogadores têm um bom entrosamento. De Paula se preocupou aqui na resenha com a arbitragem, a bola veio pro lado dele e acabou perdendo boa chance. Olha só em direção ao gol. O Gustavo agora deu um susto, como diz o Erico Nargoski. Jogando contra o patrimônio ali, o Formiga tá fora do gol. 8 minutos e 42, a gente vai se aproximando daquela hora crítica. Aquela hora que costuma ferver o que suco, como diz o ditado. Júlia vai tranquilamente trazendo a bola aqui para a posse do Jesus. Negue vai pedir tempo. Boa bola do Gustavo, conseguiu interceptar, tabelou, é só fazer e fez! Não fez! Até eu contava que ia fazer. Inacreditável Futsal Clube. Que gol perdido agora pelo Douglas. Ele fez tudo direitinho, limpou o Batata. Mas na hora de fazer o arremate, perdeu uma chance incrível, camisa número 3, Douglas. Essa até o Jefferson fazia. O Jefferson, pra quem não sabe, ele é tão bom no futsal que é craque no skate, garotinho. Que chance incrível, hein? O ginásio veio abaixo depois dessa chance perdida aqui pelo Douglas.
Quando o pessoal abastece lá, eu tomo a minha aguinha aqui, porque o jogo tá ganhando contornos de emoção. E agora, quando vem essas bolas pro lado da gente aqui, a gente fica preocupado aqui, né? Vai, Cleitinho, tem essa opção lá com Formiga. Gustavo, boa bola na esquerda. Agora é o De Paulo que tem a chance. Muito bem na defesa. Batata tá se tornando o homem do jogo aqui, fazendo altas defesas e aguentando a pressão por enquanto aqui da equipe do Clube da Cesta, que aumentou o ritmo, aumentou a velocidade para cima da defesa da equipe do América. Lá vai o Douglas, agora teve mais uma chance. Ele veio com vontade, tentando se redimir daquele gol perdido, e agora encaixou uma boa bola, mas ainda sem direção, acabou indo pela lateral do gol do Batata. Formiga, reposição aqui com o Gustavo, tá olhando para frente, tentando encontrar alguém. Amaciou no peito ali o Gustavo, ele no mano a mano com o Cleverson. Douglas faz a proteção, briga boa do Tico, ganhou o Tico. Gustavo fez o domínio, Cleverson faz a recuperação, dá a escorada. Acaba espanando a bola para a lateral, Cleverson para não... Tem gente nova aqui pela equipe do América, camisa número 2, o Fabinho está em quadra agora. Cleitinho trabalha com Formiga. Formiga, devolução para o Cleitinho, está no mano a mano aqui o Fabinho. Quando tentava conectar com o Douglas, espana bem o Fabinho, fazendo a pressão aqui para cima do Cleitinho. Fabinho, Cleitinho, olha que bola perigosa, agora o Gustavo vacilou, hein? Cleitinho vai pro mano a mano, limpou 2-1 com o Douglas. Douglas, agora é tua chance, Douglas. O que você vai fazer, hein? Boa bola, mas o Batata tá intransponível a defesa da equipe do América. O Batata tá fechando todas, hein? Penalidade máxima anotada. Depois ali do enrosco na área, o Júnior acabou, na opinião da arbitragem, conduzindo com o braço. Formiga se prepara para a batida. E ainda sobrou cartão para o Júnior. Tudo isso faltando 5 minutos e 42. Formiga dá aquela conversada, ajeita o biquinho da bola, dá uma amaciada no gramado. E a bola teima em não parar no lugar certo. Tá difícil, Alemão. Tem que passar um durex ali pra segurar a bola na posição correta. Formiga contra Batata, Batata contra Formiga. Rolou até um abraço ali dos dois goleiros ali antes da resenha. É a pressão psicológica ou a parceria, hein? Fica a dúvida ali. Batata dá uma pressão ali no Formiga. Formiga escolhe, o tempo tá rodando, né? Estranhamente ali. É muito tempo gasto ali pra ajeitar a penalidade, uma vez que já tá anotado, hein? Vai Formiga. Toma pouco espaço. Atenção, partiu, bateu no centro do gol, anota o gol dele, Formiga. 2-1 no placar. Incendiando o jogo, faltando 4:55 para o término da partida. Agora é tudo ou nada, hein? Aquele aguenta coração agora. Não desgruda o olho da tela aí, não desgruda o olho do celular, porque teremos muita emoção até o final da partida. Fabinho trabalha a bola com Batata. Batata se arrisca um pouco mais agora. Fez a devolução. Cleitinho dá a espanada. Bola. Não era o Cleitinho, era o Gustavo que dava a espanada ali. Donta vai trabalhar curtinho ali com o Tico. Batata aparecendo bem. Mais uma vez vai tentando chute. Formiga fez a proteção. Reclamou Formiga agora de um rapa ali do Tico. Éder vai dando aquela resenhada com ele. Isso tudo faltando 4:03. Vai orientando alguma coisa aqui a Naira, vai corrigindo aqui o posicionamento dos seus atletas. Dos atletas aqui no banco de reserva. Eu quero...
É, garotinho. Eu confesso pra vocês que não consigo olhar pra que lado aí é. Dentro de quadra, é fora de quadra. É no banco de reserva, todo mundo exaltado. E agora o Júnior tem um probleminha ali nos Países Baixos ali pra... um para a equipe do Clube da Cesta, depois do gol de pênalti do Formiga. E agora faltando 3:35. Está paralisado o jogo, é para recuperação do atleta. E a torcida participando bastante aqui da partida. Batata vem dando opção aqui pelo lado esquerdo. Douglas e agora o Ricardo aqui na barreira. Cleitinho, Gustavo mais atrás, marcando, tentando marcar o Tico e o Fabinho. Douglas se afasta, agora só um homem na barreira, mas o Dota provavelmente vai optar pelo passe, trabalhando com o Batata. Batata tentou conexão com o chute, trabalhou curtinho com o Donta. Donta fez a proteção, agora se complica na saída de bola. Obriga o Cleitinho a tirar de cabeça pela lateral. Fabinho vai trabalhar a bola com o Tico, trabalhando com o Batata. Fabinho abre pela esquerda, olha a batida. A canhota funcionou e funcionou bem. Obrigando a fazer uma boa defesa do Formiga. 3:09 e o jogo não anda aí. Muito bem, a torcida acompanhando aqui o último jogo de sexta-feira. O jogo quentíssimo aqui, com muitos lances polêmicos aqui. A galera se entregando bastante na marcação. E por enquanto levando a melhor o Clube da Cesta. 2-1 no placar, faltando 3:06. Tico vai pra batida. Lá vai o Batata. Tem mais uma chance boa. Bicuda boa lá. Quase que surpreende o goleirão Formiga. Formiga tenta alçada lá no... na ala direita. O Gustavo tentou conectar de cabeça, mas a bola saiu para a reposição do Batata. Tico fez a proteção, fez o giro, limpou bem. Olha o Fabinho. Faltou capricho na hora do arremato, camisa número 2, quando pede tempo a equipe do Clube da Cesta. A gente vai vendo aí os movimentos aqui no banco da reserva. As duas equipes, apesar do momento do jogo aqui, até de certa forma tranquilo, vão tirando mais aquele espaço para acertar os detalhes. Tem um pouco mais de trabalho aqui a equipe do América, que vai ter que correr atrás do prejuízo nesse minuto final. Claro que sempre esses dois minutos reservam aí, né, espaços, vão abrindo os espaços ali. E pelo lado do Clube da Cesta, o pessoal um pouquinho mais preocupado aí com a pressão maior da equipe do América nesse finalzinho de jogo. Dois a um no placar, Formiga para reposição. Trabalhou, Ricardo faz o pivô, faz o giro. A bola escapuliu do controle, dobrou a marcação para cima dele, sai do lateral para o América. Donta, reposição com o Batata, com o Jesus. É Jesus na causa, hein? Gustavo fez a parede. Dá a estourada aqui, o Donta ganha o arremesso lateral. Ricardo já vai dando abafo lá no Batata, vai tentando fechar o ângulo agora. Gustavo conseguiu fazer a conexão com o Ricardo. O Ricardo fez a proteção. Tem uma bola boa. Olha só a batida. Para a linha de fundo. Uma boa bola do Ricardo agora. Tico não consegue fazer o domínio. Reclama muito com a arbitragem o Tico. Querendo que fosse anotada a falta. Formiga. Deu aquela boteada. Mais uma bola agora. Tá bem... Ui, agora chegou um pouco mais firme. O Tico lá deu aquela resbalada, hein? Formiga, acabou estourando um pouco mais forte. Reposição aqui pro Batata. Tentou conexão com o Tico. Fez a parede. Gustavo, tem chance. Conectou pela direita. Conseguiu travar o Donta. Trabalhando lá com o Douglas lá pela lá. Direita. Cleitinho agora aciona o Formiga. E o Tico consegue muito rápido. Olha só, boa bola do Batata. Se enroscou agora o Cleitinho com o Formiga.
Batata conseguiu conectar bem ali depois desse chute mascado ali da... É lá e cai o jogo, faltando 1:27. 2-1 por enquanto, clube da sexta. Vai tendo trabalho. Cleitinho fez a... Conseguiu conectar. Mas ali travado no meio de dois. Agora o Rony conseguiu dar a travada aqui e expulsa a bola para lateral. Eu ia falando para vocês ali da disposição do Tico ali para marcar. Ele está numa ala da quadra, consegue rapidamente para outra. Tem muita disposição, muita energia, garotinho. Agora, ó, boa chance de empatar o jogo. Formiga. O Tico, quando pega um pouco limpo a bola, consegue levar muito barulho para a defesa adversária. Batata, olha a batida. Mais um escanteio. Tá fora do gol, Batata, hein? Se pegar... Agora o Ricardo conseguiu dar a espanada. O Rony tentou aproveitar o lance ali. Rony, trabalhando com o Batata. O Batata tem chance boa, hein? Daí ele tem espaço, olha a batida. Passou, triscando a forquilha, Formiga. Se coça toda ali porque levou perigo. Ricardo, proteção, dobrou a marcação para cima dele. Arrasta a bola ali para a linha de fundo. Faltando 51 segundos para o término da partida. Batata fez o giro, Ricardo marca de longe. Tico conseguiu fazer a parede, trabalhando com Donta. Donta tem espaço para a batida. Douglas. Ricardo consegue espanar, mas a bola está viva aqui no ataque do América. É as últimas ações da equipe do América agora para poder tentar surpreender, tentar empatar no placar. Batata, olha a bola, foi em direção ao gol. Gustavo conseguiu fazer o bloqueio. 34 segundos. Alçou bola, Cleitinho. Espana de cabeça, Batata tem a chance. Trabalha lá com Jesus. Jesus faz a devolução, Gustavo bem... Conseguiu travar, agora Batata novamente de canhota. 23 segundos e 20, tem jogo, hein? O jogo só termina quando acaba. E por enquanto tá demorando para acabar. Lateral anotada lá pela esquerda, 18 segundos e 40. Batata tem a chance, é a chance do jogo, é a chance do jogo, olha a batida. Se o Tico não tá na frente, acho que agora a bola tinha endereço, hein? 14:40 para o término da partida. Rony consegue estourar dali. Agora a pressão do clube da sexta. Até então, pressão total do América. Agora dobrou a marcação para cima do Formiga. Acabou tirando de qualquer jeito. São 4 segundos para tentar algum movimento. Agora tem que ser cirúrgico aí o chute do Batata, hein? Donta tentou a opção lá na frente, acabou desperdiçando a chance. Final do jogo. Tá. Jogo, que jogo foi esse, hein, cara? Você tirou altas bolas ali, participando bastante da defesa, mas no final ainda lance decidido nos detalhes, bastante truncado. E qual que é a leitura que você faz desse jogo aí? Primeiramente, boa noite, né? Agradecer aí a todos, a torcida aí, a Deus. Bom, foi um jogaço de bola, né? Aí no finalzinho aí, acabamos levando, fazendo um pênalti. Mas é isso aí, 2-1 pros caras, é isso aí. Isso foi o Batata, jogou muito hoje, defendeu altas bolas, participando bastante no ataque. Duelo de goleiros nessa chave aí, tá com talvez os três melhores goleiros da competição aí. E hoje, conseguindo a vantagem aí o Cleitinho. Cleitinho, nova resenha aqui com o Cleitinho. Cara, que jogo foi esse aí? Tava falando, vocês deram bastante trabalho pra arbitragem, um jogo bem movimentado, né? Mas qual a leitura que você faz aí dentro que vocês programaram lá no vestiário, o que você tem para comentar desse jogo aí? Ah, o que nós comentamos é entrar ligado. Entrar ligado do começo ao fim do jogo. Nós sabíamos que a vontade deles tinha que ser o dobro da nossa, cara. Nós tínhamos que entrar com vontade mesmo, cara. Porque sabia que o jogo ia ser difícil, segurava a bola na frente ali. Nós sabíamos que ele segurava a bola pra caralho e girava. Então nós estávamos preocupados bastante com isso. O chute do Batata, que
A gente tinha que tirar em cima. E agora pensar pra frente, sabia que isso é difícil ganhar, cara, muito difícil. Eles pataram com a Serrinha, nós perdemos pra Serrinha, por detalhe. Mas agora é trabalhar, cara, é achar um horário durante a semana, treinar agora pra chegar nas cabeças. Gente, e considerando aí os jogos que vocês já fizeram, como é que tá a situação na chave agora? Agora classificado em segundo da chave. Primeira Serrinha, segunda, se nós perdêssemos pra eles ou empatar, eles empatassem, nós estaria fora. Mas agora, bola pra frente, pé no chão e vambora. Aqui agora é semifinal já direto ou não? Não tem, qual é a fase na sequência? Agora é as quartas, oitavas e final, né? Então é isso aí. Vocês ouviram o Cleitinho, jogaço de bola, camisa número 10, mandou muito bem. Versátil, camisa número 10, Cleitinho. E a torcida vai deixando o ginásio e eu vou vindo aqui ao centro do palco do ginásio Ratinho, onde a coisa acontece, onde o bicho pega, o que suco ferve, quem manda bem tem que ter sangue na veia aí para poder aguentar a pressão. O pessoal que fica, claro, na arquibancada quer ver o bicho correr solto, mas para quem está aqui dentro de quadra, é claro, tem que ter muito sangue frio, muita disposição para poder superar esses jogos equilibrados que tem sido aqui o jogo da primeira, da segunda e da terceira divisão. Estamos chegando na reta final e, claro, já convido vocês, escalo vocês para entrar sempre em quadro conosco, se inscrevendo no canal, sentando o pé aí no like aí, caso você goste dos vídeos, jogo como esse muito emocionante. E eu me despeço de vocês por aqui, sexta-feira, hoje dia 18 de novembro, e o Marcão complicando a minha vida aqui, querendo resenhar aí na arquibancada. Eu me despeço de vocês, vendo vocês na próxima semana lá no Ginásio do Briscão, convido vocês a acompanhar todos os nossos vídeos aqui no canal, valeu? Juízo, torcida brasileira, tchau, tchau, porque eu fui.